Quem acompanha o canal Violão Expresso deve ter visto o primeiro vídeo da Craviola, que eu gravei quando eu adquiri, e eu avisei que eu faria um novo vídeo quando eu fizesse a reforma dela. E agora ela está aqui totalmente reformada. Se você não viu o primeiro vídeo, antes de ver esse vídeo aqui, eu aconselho que você veja o outro vídeo e depois venha ver esse aqui. O link está aqui na descrição do texto, tá ok? É uma Craviola 1973 da Giannini, um instrumento feito ainda nos moldes antigos por Luthier, um excelente instrumento. E se você não conhece Craviola, assiste esse vídeo aqui que conta um breve resumo da história desse instrumento. No ano de 1969, um dos instrumentos mais adorados por músicos ao redor do mundo, a Craviola, foi concebida. Uma ideia conjunta de Giorgio Giannini e do violonista e compositor Paulinho Nogueira, autor de Menina, Baquianinha e do famoso Método para Violão. Enquanto Giorgio Giannini e Paulinho Nogueira faziam um lanche e conversavam sobre os modelos de violões disponíveis naquele período, começaram a desenhar em guardanapos algumas possibilidades de shapes diferenciados até chegarem ao desenho que a tantos admiradores e músicos causa encantamento. Ela é uma espécie de guitarra de 6 cordas de aço duplas dedilhadas, cujo corpo é, do lado superior, abaulado como de um alaúde, e do lado inferior, côncavo como de um violão, e cujo som lembra o do cravo, um instrumento europeu. Esse formato se chama bojo português, mas é chamado também de pingo d'água em algumas regiões. A Craviola é um produto exclusivo da marca Giannini, patenteado internacionalmente. O nome do instrumento só nasceu após a construção do primeiro protótipo, que era um modelo de 12 cordas. E como os encordoamentos utilizados para o teste eram em sua maioria de viola, obteve-se este resultado sonoro, que acabou por contribuir com o nome do instrumento. Como não tinha ideia de que tipo de alteração sonora a forma inusitada proporcionaria, Paulinho só notou que o som era único após tocar o primeiro modelo. E diante disso, Paulinho Nogueira disse, abre aspas, "Eu só fui ter noção mesmo depois que ela ficou pronta. Como parecia um pouco o som de cravo e um pouco de viola, nasceu um nome evidente. Nos Estados Unidos, eles gostaram muito desse nome, caiu bem para eles." Fecha aspas. Desde seu lançamento, diversos músicos notáveis usaram a Craviola ao redor do mundo. Entre eles, Jimmy Page, Bill Withers, Robert Plant, Linda Perry e Andy Summer. E ao fundo, você escuta o som da Craviola que você está vendo nas imagens. Esse foi um breve resumo da história da Craviola. Vocês puderam ver algumas fotos. O som de fundo já foi com a gravação desta Craviola aqui. Então dá para vocês terem uma ideia. Quem não conhece a sonoridade, muita gente conhece pelo violão de 12 cordas. Mas a origem desse instrumento é a Craviola. Tá ok? O instrumento fabricado pela Giannini, como vocês puderam ver. Patenteado pela Giannini, né? Hoje em dia a gente tem violão de 12 cordas de diversas marcas, mas é este instrumento aqui. Então, agora que vocês já viram a história, já assistiram o primeiro vídeo, já sabe a história dessa Craviola aqui, 1973, que é um instrumento maravilhoso, vou tocar aqui para vocês tirarem suas próprias conclusões com o som dessa viola. Espero que vocês gostem. Vou ver se eu toco aqui alguns riffs de algumas músicas conhecidas para vocês reconhecerem. Aproveita e treina o ouvido aí. Thank you.
é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham gostado aí da reforma da Craviola. Vou deixar uma última informação, tá aqui o cartão. Vou deixar numa imagem melhor escaneada aí, ó. A reforma foi feita no Hospital do Som, na Praça Tiradentes, no centro da cidade do Rio de Janeiro. Para quem tiver interesse em conhecer melhor, o endereço vai tá aí, a seguir no cartão. Vou deixar também algumas imagens do antes e do depois da Craviola, imagens que vocês já viram anteriormente e imagens que vocês podem ver também no vídeo anterior que foi falado no começo do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O resultado é esse daí, tá? Não recebi nada para fazer comercial do Hospital do Som. Também não vou comentar sobre a qualidade do trabalho, o resultado. Isso aqui vocês vou deixar a critério de vocês que vão observar aí para dizer, tá ok? Então, até o próximo vídeo. Thank you.